De acordo com o Código de Processo Penal Militar, em relação ao processo de crime de insubmissão, julgue a assertiva a seguir. O insubmisso que se apresentar ou for capturado terá o direito ao quartel por menagem e será submetido à inspeção de saúde. Se incapaz, ficará isento do processo e da inclusão. Analisando a questão, você responde: verdadeiro ou falso? O gabarito é verdadeiro. Artigo 464. O insubmisso que se apresentar ou for capturado terá o direito ao quartel por menagem e será submetido à inspeção de saúde. Se incapaz, ficará isento do processo e da inclusão.